Fala galera, seja bem-vindo para mais um vídeo. Galera, vim aqui fazer uma pescaria de ubarana. E olha só o que eu encontrei aqui. Beleza, galera? Já não vou fazer mais pescaria de ubarana. Juninho Caqueiro. Vamos entrar aí no mar aí, ó, no marzão. Vamos ver se nós pegamos alguma coisa aí. Galera, quero estar deixando o link do canal do nosso amigo aí na descrição. Rapaz, o cara pega cada peixe bruto aí na chave de boca. Vamos ver se saiu hoje, hein? Já compartilhei um vídeo dele aí, sei, algumas pessoas viram aí. E quem quiser conhecer mais o trabalho dele, tá aí abaixo aí na descrição o canal dele. Beleza? Bora lá, galera. Vamos ver se nós pegamos um peixinho diferente aí hoje. Com a experiência dele aí, vamos ver se nós achamos alguma coisa. É, mano. Pai, conhece o local? Ó. Peguei um aqui, galera. Ai, peguei. Pegou também? Peguei. Dublê. Pegou. Dublê. É o mesmo peixe, né? Não? Aí. O meu, você acha que é um xarel? Também. É um xarel. O que eu falei com você, hein? Que o peixe tava ali. Ô, desgrama! Calma, bichinho! Não, o peixe que tem. Olha aí, ó. Rapaz, bateu, soltou, bateu, soltou. Olha lá, ó. Calma, rapaz, o bicho não desiste, não. Ai, ai. Aí. Grandinho, grandinho. Fez a bagunça, só que não sabe aqui. A bagunça não sabe aqui. Aí, galera, ó. Xarelzinho bonitinho. Show, show. Bicho briga, hein? Aí, muda um pouquinho o trabalho aqui, ó. Aqui, ó. Vou chamar ele lá, ó. Aqui, ó. Recolhe menos um pouquinho devagar. Aí você trabalha um pontinho de vara. Vai entrar, ó. Bateu também. Pegou. Isso aí, garoto. Quem sabe, sabe. Cê é doido. Falei com você. Galera, não tem como não pegar peixe com esse cara, não. É o professor. Só foi falar pra mim trabalhar diferente. Entrou aqui, ó. Mulinetezinho. É um Venza. E a vara da Evolution, 20 libras. A galera tava perguntando qual era aí. Linha 030. Tá ele aí, ó. Xarelzinho. Menorzinho que o outro, eu acho. Ô, trem. E a isca artificial foi o Juninho Caqueiro que me deu ali, ó. Vem cá, bichinho. Aí, galera, ó. Olha aí, ó. Mais um xarelzinho. Top de linha. Você tá doido. Pegou. Pegou. E é grandinho, tá? Tá apertada a flexão. E tá do... Oh! Esse aqui é grande! Rapaz, que peixe é esse? Olha só.
E toma encrenca! Não quer vir não! Ai, cansei! Ó! A boca chega a estar seca, tanto de ficar aberta de rir. Vem cá, agora que você vai ter que vir, rapaz. Eu não, vou te forçar não, vai que você foge. Eu quero ver a cara. Ai. Olha só. Tá cansando. Olha que bruto. Rapaz, ele corta a mão. Tá embarcado. Calma aí que eu vou aí. Olha isso aí. Tamanho do xarel. Rapaz, deu trabalho. E aí? Você tá doido, é que eu vou medir. Pescaria boa? Top de linha. Você tá doido, emoção pura. Ih, 67 centímetros deu. Puxa o rabo lá pra frente pra marcar. Olha lá. 67. 67 centímetros. Aí, filma ele que eu vou. Filma ele, vai. Encosta em mim, encosta a perna aí. Olha lá. Opa. Opa, calma, amigo. Aí, ó. Peixe do raio aí, ó. Como é que é a palavra-chave? Oh, aí eu vi, hein? Olha lá. Olha o tamanho. Grande, grande. 60, dá mais, 69, olha lá. 69, ó. Toma aí seu peixe pra você soltar. Pra soltar esse aqui. Toma aí, solta você. Ei, meu brother. Vai embora, filhão. Ó. Jogar de cabeça pra ele descer voado. Fui embora, galera. Galera, vamos ficando por aqui, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, ó. E o cara ali é bom. O cara tem experiência. Mandou eu fazer um trabalho de isca diferente. Pegou e entrou o peixe grande aí. Ele vai falando, eu vou fazendo e vou pegando o peixe. O cara é o professor. Pensa no cara que sabe aí, é ele. Não é puxando saco não, mas é a experiência própria aqui, ó. Eu entrei aqui, não tava pegando. Ele só falava e eu repetia o que ele fazia. Peguei os peixão. O canal dele, galera, tá na descrição aí embaixo aí, ó, só se conferir. O cara pega peixe na chave de boca, no carrinho da Hot Wheels e o pau quebra. Então, galera, vamos ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Fique com... Ó, é que eu tô com a camisa do Bremil, tô querendo falar igual ele. Fiquem todos com Deus, um forte abraço e fui! Falou, Juninho Caiaqueiro! Tamo junto, meus amigos! Uhul.